tô tranquila, mas essa rotina parece kriptonita. Tudo que eu queria desabafar não sai. Quando sai percebo que não tem ninguém ao redor. Eles... Mas o Neymar é 22, mas o Neymar é 22. Concentração, direto do coração, pois eu sempre escrevi canções. Cê vai entender como o moleque é habilidoso e cria próprias frustrações. E vencer elas também, tudo bem. Por isso que eu não dou razões a emoções. Cê ralou no mundo, ô seu vagabundo. Cê pegou o artilheiro dos seus irmãos. Ah, cê vai tomar um pau pra entender como que a rua é nós. Você fica iê, quando o outro tá rimando maloqueira que não sabe reparar isso de voz. Às vezes eu perco o tempo do beat, mas fazer o quê? Pode pá, minha alma emperra. Se você também perde o tempo, mas é o do que você tá fazendo aqui na frente. Mas quando eu vim pra fazer rima, pensei que seria um bagulho para salvar. Tem um Raul no mundo e também tem uns irmãos. Um nasce para fazer, outros nasce pra copiar. Essa aqui é a vida do terceiro, por isso que agora, mano, você sabe que não viu. Como já falaram do JP, ele é Raul no mundo, então dentro do Raul no mundo tem o melhor do Brasil. Você tá tirando, parceiro, por isso que esse daqui que é bang bang. Se você quiser cantar sozinho, vem primeiro. E na verdade não se garante com a gangue. Você fala muito, só que você sabe que na minha frente, mano, você vai tomar um pau. E pra todo o ódio de uns machistas que estão tudo assistindo, se prepara que vai ter duas minas na final. Ai, Calica. Ai, Calicinha. E aí? Bagulho é o seguinte, vocês ouviram as rimas aí, né? Vocês já decidiram agora. Por ordem de rima, muito barulho pra quem gostou das rimas do Dopré. Diferentemente, muito barulho pra quem gostou das rimas da Levins. Levins 5-0 e tudo que vai. É isso, se matei. Ai, é isso, pô. É assim, ó. E as mina bate de mão, e as mona bate de pé. Mulher de mulher, onde ela quiser. E as mina bate de mão, e as mona bate de pé. Então o lugar de mulher também. Por isso que toda vez que eu pego o microfone, faço questão de mandar bem. Como você disse, gênero não importa, aqui na rima é a roda. Por isso que você entrou em contradição, não é duas mulheres, é duas MC foda. Que vai tá na final, sem maldade eu vou falar pra você. Cê gostaria que eu falasse que cê é filha da puta para todo mundo sem você ser? Não, então peraí, pode pá, porque agora é seu proceder. Pega os machistas, ataca os machistas, volta no racista. Esse ataque não é pro Dopré, pô. Sem maldade, cê respeita a minha história, respeita a minha caminhada. Que eu sei que você é uma mulher foda, e também sei que você manda improvisada, certo? Essa porra aí, geral. Jesus é o quarentão, não adianta duvidar. Vai matar ou vai morrer?
Tudo bem, mas eu tô na linha. Eu não sei o que cê tá falando, se essa porra de rima é minha. Cê falou que é da copiadora, sinceramente eu me identifico. Os polícia pra eles eu sou xerox, dá a impressão de que eu sou bandido. Esse não é seu patrimônio, sim, é do rap. Eu não quero roubar cena, sem maldade eu vou te explicar. Tem uns que vem a força com arma, outros veio para conquistar. Mas eu vou te explicar, pode pá. Aê, os seus versos sumiu. Eu tenho a cena no nome, pena que o Ayrton assumiu. Adivinhando igual mãe de nada, adivinha a surra que ia tomar. Não. Na verdade, mano, você sabe que agora na batida eu sou sensei. Na verdade, eu adivinhei porque acabou de usar uma rima que eu já usei. Você tá tirando meu parceiro, por isso que esse daqui vai proceder. Se essa é a nossa, galera, você vai entender. Ralo mais com o parceiro que rima mais que você. Rima mais que eu? Para, essa é a recompensa. Por isso você sabe que a situação vai ficar tensa. Essa rima é foda, vou atrás da recompensa. Mandou rima minha, eu mandei rima sua. Somos mais iguais do que cê pensa. Caralho! Ainda bem que eu aprendi essa porra. Deus me livre, galera, tem que ser consciente. Por ordem de rima, certo? Quem começou mesmo, Levinsky? Aí, por ordem de rima, muito barulho pra quem gostou das rimas da Levinsky. Gostou das rimas do Enem do Pre? Vamos de mão direita, não vou pra goma nunca com esse peso. Levanta uma mão pro alto e segura pra quem gostou das rimas da Levinsky, que eu vou contar. Assim que eu contar, pode abaixar, firmeza? Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 26, é isso. 27. É isso. Vamos lá, hein? Levanta a mão, mano, de verdade. Levanta a mão, segura pra quem gostou das rimas do Dom Preto, certo? Porque o mano ali, ó, levantou depois quando nós chegou aqui. Deixa nós puxar. Não? É. Não, por causa disso. É isso. Aí, família. Aí, dá uma atenção, pai. Dá uma atenção. É porque não pode, pai. Se a gente começa contando daqui, não adianta nós chegar aqui e ter que voltar, entendeu? Demorou 27 pra Levinsky. Levanta uma mão pro alto e segura pra quem gostou das rimas do Dom Preto. Marcha. Rapaziada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Uma parte é isso. Ele é o primeiro, é o segundo finalista. É isso.